Manuel Gomes, dono do hit Caneta Azul, que parou o Brasil no ano de 2019, chegou com uma grande notícia em seu perfil oficial no Instagram: ele será papai. De acordo com ele, o Canetinha Azul chegará muito em breve na vida dos fãs e dividirá a atenção do mesmo com eles. Por meio das redes sociais, Manuel Gomes apareceu compartilhando a foto de um ultrassom cujo bebê está segurando uma caneta azul e contou que será papai aos seguidores, de forma bastante animada. "Vou ser papai, meu povo", escreveu o artista na legenda da postagem. "Recebi um ultrassom e vou ser papai. Eu mostro ou não mostro? Olha aqui, Canetinha Azul novo. Coisa boa demais. Vou ser papai agora mesmo", afirmou o artista no vídeo, antes de cantarolar. "É meu filho que vai nascer, Caneta Azul mesmo vai crescer. Coisa que Deus me deu e eu canto mesmo com todo prazer. Vou ser papai agora, Caneta Azul." A mãe do filho de Manuel Gomes, que está com 54 anos de idade, se trata de sua namorada, Diva Gomes, de 41 anos, com quem ele tem um romance desde o mês de setembro. Ela já possui dois filhos adultos, de 25 e 18 anos. Sempre com letras divertidas e que trazem o cotidiano das pessoas, como é o caso de Rita, Cabeça Branca, e Cracudo, Thierry apresenta o videoclipe de Lá Ele. A música, que já é sucesso nas plataformas digitais, traz título com gíria baiana e fala sobre as desvantagens de ser amante. Em cena, o próprio artista com Manuel Gomes, sim, aquele mesmo que cantou em seus versos, Caneta Azul, Azul Caneta. Sendo assim, um roteiro, assinado por Thierry, promete uma história divertida e recheada de thierrismo. Música com termos populares e pitorescos com destaque para imagens que rebuscam nas cores e alegria de ser baiano. O clipe foi gravado na casa do anfitrião, em Salvador, e traz o cantor atuando ao lado de Manuel e da modelo Micaela Amorim. Em cena, Manuel é o patrão de Thierry e tem a esposa bem gostosona, que fica encantada por Thierry e ele também sente atração por ela. Mas não ficam juntos e soltam sempre um "Lá Ele" para salvar. Essa música vem como um canhão. Creio que será a música do carnaval. A galera se identifica por ser tão divertida e atual, reforça Thierry. A letra justifica: "Eu quis dar pra você, Lá Ele, todo o meu amor, mas ela só me quis como amante." Lá Ele ainda mete por trás desse pobre rapaz que garante, Lá Ele, que esse corpo gostoso é só dele e de mais ninguém. Com promessa de virar hit do verão, a exemplo de tantas canções do artista, Lá Ele quer dizer "Deus me livre, tô fora" ou "Deus é mais". E Thierry explicou: "Geralmente, o Lá Ele é usado por baianos para se livrar de frases embaraçosas de duplo sentido que podem ferir a sua masculinidade. Só que a resenha virou unissex. Todo mundo brinca usando o Lá Ele."